Saúdo a minha cidade, Angra do meu coração, e entrego a minha amizade a todos que aqui estão. Na muito nobre e leal, e sempre com constante cidade, ofereço a este pessoal a minha simplicidade. É neste lugar charmoso onde se vive civismo, sinto-me muito orgulhoso por estar em Angra do Heroísmo. Nesta ilha de constantes, paisagens para mim tão lindas, para todos os visitantes, um abraço de boas-vindas. Angra, um lugar profundo, a quem entrego a minha voz, por ser cidade de todo mundo, cidade de todos nós. Angreia que tem mais vida das cidades dos Açores e desta forma florida torna-se um jardim de flores. Angra que tanto nos encanta, de um orgulho redobrado, cidade onde a gente canta de olho aberto e fechado. Angra de bons repentistas, é abençoada por Deus, berço dos melhores fadistas que nascem em São Mateus. Angra, um jardim de flores, cantinho que eu chamo meu, onde tenho os melhores cantadores nascidos em São Bartolomeu. Angra de lindas moradias, para
compras a coite. A Angra que faz cantorias que começam à meia-noite. Angra tenho que é necessário, Angra das principais, e até tenho o melhor funcionário das câmaras municipais. Se falar nisso preferes, não deixo-te morrer à míngua. Diz-me a quem é que te referes para falarmos a mesma língua. Já te digo, sim, senhor, para seguirmos é fundamental. Estou falando num cantador que trabalha na Câmara Municipal. Foi alguém que te falou para dares esse elogio, esse cantador já cantou no primeiro desafio. É um cantador afamado, com os outros mostra civismo. Digo-te que ele já é casado e é de Angra do Heroísmo. Então tudo é confirmado por causa dos teus afetos. Esse também já é casado e até já tem filhos e netos. Falo de um cantador meio louco. Talvez esteja ao meu lado. E um homem que trabalha pouco, mas está sempre cansado. Esse homem é teu cicerone, canta em outros conselhos. Esse homem tem um microfone quase a chegar aos joelhos. Com mais indicações não falto, para ver se não cometes enganos. Ele não é muito alto e canta há muitos anos. Não me metas em abrolhos para eu me aguentar de pé. Diz-me qual a cor dos seus olhos,
para eu saber quem é. Ele não tem olhos dourados, mas está sempre a sorrir. Tem olhos acastanhados e o cabelo está-se aí. Tu tens cada ideia louca e versos bem pertinentes. Diz como é o feitio da boca e a configuração dos dentes. Ele nunca pediu esmola, é o homem de bom coração. E há quem diga que na escola chamavam-lhe boca de fogão. Chamavam boca de fogão. Oh, Fábio, valha-te Deus, porque se fosse boca de furão era natural de São Mateus. Ele canta cantoria, tem cantigas que Deus lhe guarde. Sai para almoçar ao meio-dia e volta às 4 da tarde. Tuas cantigas quase são roxas de tanto sofrer a multidão. No que respeitas nádegas e as coxas, diz-me lá como elas são. Não é uma trial qualquer, é jeitoso à maneira que se fosse uma mulher tinha rabo de brasileira. Estás-me a provocar umas brancas com as tuas cantigas turvas. E no que respeita às sancas, diz como é que são as curvas. Nas ancas ele tem um defeito, meu amigo Eliseu. De ancas não é muito bem feito, mas foi o que Deus lhe deu. Não nos podemos alongar, nem Fábio, nem o José. Por isso, para isto terminar, tu vais nos dizer
ser quem é. É um homem que eu não ataco, porque me dá bons conselhos. Normalmente usa o casaco quase a tocar nos joelhos. Isso é homem que não espanta com essa deformação. Isso deve ser homem que canta com os casacos que lhe dão. É um homem hospitaleiro, um homem que mostra brio. Dizem que é engenheiro, mas tem medo do frio e é o melhor companheiro das cantigas ao desafio. Eu cantei neste caminho com quem eu palmas peço. Repararão o meu caminho, que a cantoria teve acesso, em que eu até fiz de tontinho para o Fábio ter sucesso. Eu falei de um amigo meu, sem querer ser atroz. Homem que vive em São Bartolomeu, que encanta com versos e voz, é o José Eliseu, o orgulho de todos nós. Vamos dar a terminação neste requintado espaço. Depois de tanta confusão, mais esta cantiga faço. Se queres abraçar um anão, deixa cá ver um abraço. O José é engraçado, já diz piadas de cor. É um homem bem-humorado, nunca será o pior. Seja de pé ou deitado, tu serás sempre o maior. Canto para não estares sozinho,
só gosto de te ajudar. E o povo, porque nos tem carinho, e esperou a mais para cantar. Vocês esperem um bocadinho, as marchas estão quase a passar. Por isso não vão para a caminha, fiquem no património mundial, porque a marcha já se avizinha. Isso não tem nada de mal, e o José vai ser a madrinha da marcha oficial. Adeus, Angra Monumental. Angra dos sábios doutores, em que o Marquês de Pombal, olhando aos seus valores, fez dela a capital das nove ilhas dos Açores. Adeus, Angra, que me viu crescer, porque em Salmã Deus eu nasci. Adeus, José, que me quis conhecer, e com gosto te conheci. Não há palavras para descrever o quanto eu gosto de ti. Pedir palmas eu aqui venho, pro Fábio que não se amedronta. Palmas para o seu empenho, que sabe defender a sua ponta. Tu podes cantar bem, mas eu tenho a claque por minha conta. Adeus, Angra, com brilhantismo, adeus, oh Angra querida, adeus, oh Angra, com civismo, adeus, Angra desenvolvida, adeus, Angra do heroísmo, capital da minha vida. Adeus, linda sociedade. Ter-vos aqui é fundamental. Obrigado pela amizade e pela noite especial.
não interessa a idade. Para voltar à terra natal e para louvarmos a cidade, património mundial.